inside this evil joint. Every guest gets to the point. This day will live in infamy. The House of Mouse is history. It's our house now. Down and dirty. It's our house now. What a party. Join the fun with no regrets. Only greeny, dirty deeds are allowed. Get those puppies. Game over, Mickey. Hit the road, Minnie. Take a hike, Jiggy. Não preciso. O poder Xedito eu tenho. Poder Xedito? Que bobeira é essa, hein? Bobeira não é. Então fala certo aí que nem eu. Atenção todos, começar agora o filme Vai! Que é isso? Oi, sou John Lasseter, chefe de criação dos estúdios Pixar. Vou dizer o que está acontecendo. Primeiro nós fizemos filmes, daí fizemos filmes 3D. Quando podemos transformar nossos filmes antigos em filmes 3D? Não é mesmo, Nemo? Tudo tá tão embaçado. Ele vai adorar isso. Muito boa essa foi, pequeno gafanhoto. Gafanhoto? Gafanhoto, aprendiz, tudo igual é. Nervoso, eu tô ficando. Mas temos um filme pra você também. Acho bom você não falar mais, tá? Não seja tão resmungão. Seja leal à vida real. Vou desmaiar. Dos estúdios Pixar. É um filme que o mundo estava esperando. Agora em 3D. Na TV Globinho, eles vão invadir a sua TV. E vão transformar as férias dessa família numa grande confusão. Eles são pequenos, mas perigosos e muito assustadores. Pequenos invasores. Muito legal, não é? Não terá como voltar até chegar a Zatur. Quer jogar comigo? Eu quero. E você? Então prepare-se para um desafio emocionante fora do planeta. Zatura, uma aventura espacial. É o espaço. Começa com a turma de Motor City. Tem também uma pequena grande aventura. Força G. Força G, a todos em posição. Hora do show. Um super campeonato de videogame. Best Player. Guerreiros virtuais. Irado. E tem mais. Nada como começar amanhã com uma boa emboscada. Como treinar o seu dragão. É sábado, na TV Globinho. Eu posso bater em alguém usando óculos 3D? É claro que posso.